Havendo o número legal e sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Está aberta a sessão. A presidência convida deputado Luiz Paulo para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Senhor presidente, deputado Jair Bittencourt, presidente do expediente inicial. A ata reflete com exatidão o ocorrido na 39ª sessão ordinária, que, iniciada às 14 horas, foi encerrada às 16 horas. Obrigado, deputado Luiz Paulo. Lida e aprovada a ata, passa-se ao expediente inicial. Convido para fazer uso da palavra o nobre deputado Luiz Paulo Correia da Rocha. Senhor presidente do expediente inicial, deputado Jair Bittencourt, veterano na casa, sempre reafirmando Itaperuna presente. Itaperuna na sua modéstia, né? Porque o norte e noroeste inteiro, no mínimo. Mas, senhor presidente, queria também cumprimentar as senhoras e senhores telespectadores da TV Alerja e a senhora intérprete da língua de Libras, que leva a nossa voz aos deficientes auditivos. A pauta de hoje, senhor presidente, passa novamente pelo governo do Estado e o DETRAN. O DETRAN é uma instituição do Estado que tem como objetivo central espoliar o bolso do consumidor, quando o objetivo central deveria ser cuidar da disciplina da frota de veículos do Estado do Rio de Janeiro, em perfeita consonância com o Código de Trânsito. Isso deveria ser o objetivo do DETRAN, mas de muito ele se desviou do caminho. O objetivo é meramente arrecadatório, mesmo que tenha que, com esta finalidade, promover verdadeiros absurdos. Nesse sentido, senhor presidente, e Vossa Excelência é motorista há muitos anos e tem carro e faz uma defesa sustentável que eu já li e ouvi do transporte escolar, conseguimos nessa casa suspender a cobrança da taxa do CRLV, Certificado de Licenciamento e Registro dos Veículos, CLRV, Certificado de Licenciamento e Registro de Veículos. E por que suspendemos por lei? Porque seria uma dupla cobrança, porque já tem uma taxa que é 3-4 vezes essa, que é do certificado de registro e vistoria dos veículos. Ora, e o CRLV hoje não gera para o DETRAN nenhum dispêndio, porque ele não é feito mais por meios físicos. Você tira o CRLV, o popular verdinho, através da internet, sistema digital. Então, veja só, o DETRAN estaria, em tese, cometendo uma cobrança abusiva, cobrando uma taxa que o cidadão já paga em outra taxa. Aprovamos a lei. A lei foi sancionada,
vigiou por 2 anos, mas, por arrasto, o Supremo decidiu que modificava uma lei anterior, que acabava com a autovistoria. O Supremo decidiu que a autovistoria não podia ser disciplinada pelo Parlamento, porque estaria ligado ao Código de Trânsito, e esta modificação por arrasto caiu junto. Só que tem que o CRLV não tem nada a ver, a taxa do CRLV não tem nada a ver com o Código de Trânsito, tem a ver com o Código Tributário, Decreto-Lei número 5, de 1975, que é o ano da fusão do antigo Estado do Rio de Janeiro com o antigo Estado Guanabara. Bom, caiu, e agora o Detran está cobrando a taxa do CRLV dos 2 anos que a lei vigiou. Bom, e aí, haja dinheiro para sustentar o Detran e a sua gestão incompetente. E aí, nesse sentido, nós verificamos que cabia uma ação direta de inconstitucionalidade aqui no TJ, exatamente para combater uma cobrança abusiva, visto que é uma cobrança dupla por um único serviço prestado. Você paga 2 taxas para ter um único serviço. Então, demos entrada ontem, terça-feira, 22 de maio de 2024, no Tribunal de Justiça, com essa ação direta de inconstitucionalidade. Mais uma vez, tentando buscar justiça em relação aos tão taxados motoristas de veículos do nosso Estado. Porque, senhor presidente, é um erro as pessoas acharem que o carro é veículo de ricos. É claro que todo mundo que tem muito dinheiro também tem carro, mas o carro, e Vossa Excelência conhece essa realidade, é o instrumento de trabalho na área de engenharia dos carpinteiros, dos pedreiros, dos eletricistas, enfim, de uma infinidade de prestadores de serviço que tem no seu carro o seu próprio escritório ambulante, com todas as ferramentas para prestar o serviço. Mas também é de professores, pedagogos, professores de educação física, uma gama imensa, motorista de Uber, uma gama imensa de atividades profissionais que necessitam do veículo para botar o pão de cada dia em casa. Já paga-se um IPVA no céu, 4% de alíquota, uma das maiores alíquotas do nosso país. Talvez o senhor não saiba, senhor presidente, o número que eu vou lhe dizer. A taxa de inadimplência do IPVA no Estado do Rio de Janeiro é 35%. A segunda maior inadimplência do nosso país. E não satisfeito com o IPVA, que o atraso gera multas e correção monetária e incide juros extorsivos de taxa Selic, é obrigado também os motoristas serem extorquidos por uma série de taxas. Essa taxa do CRLV está na ordem de R$ 80,00. E a taxa de licenciamento é 2,5 vezes esse valor, quase R$ 200,00. Isto caracteriza a dupla cobrança, mas eu tenho muita esperança que o Tribunal de Justiça vá recepcionar esse nosso pleito de inconstitucionalidade, porque
Porque mesmo que inconstitucional não fosse, senhor presidente, vou concluir, não tem proporcionalidade. Minas Gerais, estado que o senhor conhece bem, porque não está muito longe das suas fronteiras lá de Itaperuna. Se o senhor for a Porciúncula, entrou em Minas Gerais. Em Minas, a taxa de emissão é tudo junto com a taxa de licenciamento. Custa R$ 40. R$ 40. Em São Paulo e Espírito Santo, estou falando só de estados do Sudeste, não tem taxa de emissão do CLRV. Eles nem consideram, ela é zero, porque estaria no bojo da de licenciamento. Mas o Rio de Janeiro, para garfar o bolso do consumidor, ele é ligeiro. O número de veículos licenciados, aí estou somando automóveis, caminhões, ônibus, motos, etc., chega a 8 milhões de veículos aqui no estado do Rio de Janeiro. Só automóveis, mais de 5 milhões. Se eu fizer uma conta por alto, 5 milhões de veículos, vamos imaginar que todos estivessem rodando, a uma taxa de R$ 80, eu estou fazendo uma arrecadação de 400 milhões. É claro que nem todos estão rodando, etc., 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 mas estou falando em algo superior a R$ 250 milhões, tirado do bolso a imensa maioria daqueles que necessitam o exercício das suas atividades e levar o pão nosso de cada dia para casa. Então, essa luta é uma luta que a gente trava há muito tempo, vamos continuar na mesma, em defesa dos direitos e do bolso dos nossos motoristas do estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado, senhor presidente, e um prazer poder aqui falar do expediente inicial numa sessão presidida por Vossa Excelência. Obrigado, deputado Luiz Paulo. E corroboro suas palavras, muito bem colocadas, só verdade, e isso sim precisa ser revisto, como foi pela Casa, mas infelizmente, frente a uma ação judicial, caiu, mas nós temos esperança que retorne esse benefício para o cidadão fluminense. Convido para fazer uso da palavra no expediente inicial, nobre deputado Renan Jordi. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde a todos os parlamentares que nos assistem pelo sistema interno de transmissão. Boa tarde a todos aqueles que nos assistem pela TV Alerj. E hoje volto a essa tribuna para falar novamente de um assunto gravíssimo, que muitas vezes a gente negligencia, acha que é besteira. Quero voltar a falar da Marcha da Maconha, que no dia 25 está marcado para acontecer no dia 25, na parte da manhã, em Niterói. E pode parecer algo inofensivo, porque isso aí já caiu, né, no leito do pensamento da população. Mas não é. A Marcha da Maconha, esse ano, vem querer derrubar a PEC 45 de 2023, que criminaliza a posse e o porte de todo e qualquer tipo de entorpecente. Eles querem dar precariedade a essa PEC, e quando você dá precariedade a isso, a gente dá caminho para que todos aqueles traficantes que foram presos pelo crime que cometeu,
a gente coloca esses vagabundos todos na rua novamente. Então é importantíssimo que a gente suspenda, e para isso, eu, através do nosso mandato, através do mandato do deputado federal Carlos Jordi e pré-candidato a prefeito de Niterói, o vereador Douglas Gomes, a gente deu entrada a essa ação popular para que a marcha da maconha não aconteça no município de Niterói e que se estenda por todo o estado, para que não aconteça em qualquer município do estado do Rio. Deixo aqui, mais uma vez, um repúdio à prefeitura e à gestão do Rodrigo Grael, que permite, com ciência e aquiescência, movimentos como esse na cidade. Volto aqui a falar também do transporte na cidade de Niterói. Um caos, mais um fracasso da gestão Rodrigo Grael. Rodrigo Neves, ele tenta se afastar, né, de quem ele colocou lá, o Axel Grael. Mas todos nós sabemos que o Axel e o Rodrigo Neves são a mesma pessoa. Nobre presidente, amigo parlamentar, Jair Bittencourt. E eles querem permanecer incorrendo na má gestão. Rodrigo hoje tenta se afastar do boneco que ele colocou sentado na prefeitura. Trânsito caótico. As pessoas hoje, na cidade de Niterói, são obrigadas a pegar carro, nobre presidente, porque a frota é velha. Fizemos uma obra, fizemos não, eles fizeram, né? A cidade gastou mais de 420 milhões numa transoceânica, que se alguém parar para assistir 24 horas, quantos ônibus passam? Dá para contar na mão direita. Então, a covardia com dinheiro público que se comete em Niterói deve cessar e tem que cessar. Mas a gente entende muito bem o porquê que isso acontece. E aí eu digo pela nobre palavra do vice-presidente do PT, o motivo que o transporte na cidade de Niterói é caótico e não se resolve. Aqui estão palavras, frases e a voz do vice-presidente do PT, deputado federal, Quaquá. Sempre te tratei tão bem, sempre te ajudei aí em Niterói, na tua eleição, eu deixei de viajar para te ajudar, mas você é um ingrato, sabe? Porque você foi para Brasília, tentou pegar um cargo no governo federal e foi preterido pelo governo federal em cargo federal. Tentou, inclusive, pegar um que eu indiquei e eu não abri mão para você. Agora você está com raivinha de mim. Coitado, você que não fez porra nenhuma em Niterói. Você que foi um cara que fez um governo completamente sem sal, com dinheiro pra cacete, não fez nada que nós fizemos em Maricá. Ônibus de graça, porque você é amigo dos caras. Você lembra que uma vez você, no aumento das passagens de ônibus aqui em Maricá, que nós não demos, pelo contrário, montamos ônibus de graça, você disse que não podia montar ônibus de graça aí porque você era amigo dos caras. Os caras, né? Sabe quem são os caras, né, Rodrigo? Então, cara, cala tua boca aí, porque senão eu vou pra Niterói pra botar ônibus de graça, botar barca de graça pro Rio, coisa que você não faz porque você é amigo dos caras. Tá bom, meu querido? Você sempre foi muito amigo dos caras. Eu aqui em Maricá, eu sou amigo do povo, tá? Então, fica quietinho aí na tua. Então, o que se percebe é que nem a própria base apoia Rodrigo Neves e a gestão Rodrigo Grael. Nem o próprio vice-presidente do PT se posiciona aliado dessa trupe que hoje ocupa a cidade de Niterói, a prefeitura da cidade de Niterói. E eu tenho certeza que em outubro desse ano, pela honra e glória da população niteroense, teremos vidas melhores a partir de 2025. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Jordi. Queria convidar o deputado Anderson Moraes, se pudesse assumir a presidência, para que eu possa ocupar a tribuna.
Boa tarde a todos. Seguindo os trabalhos, gostaríamos agora de convidar o nobre deputado Jair Bittencourt para fazer o uso da palavra. Obrigado, senhor presidente, deputado Anderson Moraes. É uma honra ocupar essa tribuna sob a presidência de Vossa Excelência e meu líder no PL, na bancada do PL, onde somos hoje 16 deputados e ocupo uma das vice-lideranças. É uma honra trabalhar ao seu lado. Saudar a todos da TV Alerj, a todos que nos assistem por outras mídias sociais, a todos os funcionários, servidores da casa, deputados e deputadas presentes que assistem a essa sessão. Senhor presidente, primeiro eu quero, pegando um pouco da fala do deputado Luiz Paulo, que foi muito feliz, me solidarizar com as suas palavras e confirmar a injustiça que o povo fluminense sofre com as altas cobranças do DETRAN em nosso estado. Já se fala há muitos anos sobre a taxa do IPVA, pagamento do IPVA, o nosso é o dobro do Espírito Santo, de Minas Gerais, e como o deputado disse, eu sou da fronteira, sou do interior do estado do Rio, com muita honra, sou da região noroeste fluminense, e ali nós temos a divisa dos estados de Minas Gerais e Espírito Santo. Nosso povo ali sofre, porque vê de perto estados cobrando a metade do custo que eles têm para fazer o seu emplacamento, pagar o seu IPVA, o que gera muita insatisfação na nossa população. E realmente, essa taxa que é cobrada para os serviços, ora falados aqui, da prestação, teria que ser meramente para que o serviço fosse prestado, para cobrir o custo desse serviço. E não é isso que acontece, isso acaba virando uma receita para o DETRAN e para o Caixa do Estado do Rio de Janeiro. Mas, senhor presidente, no assunto primeiro, eu quero convidar a todos, nós vamos ter agora uma festa no Distrito de Raposo, festa dos carros de boi, a maior festa de desfile de carros de boi do estado do Rio, uma das maiores do Brasil, uma festa religiosa, linda, onde o distrito recebe mais de 20 mil visitantes. A festa começa no próximo final de semana, sexta, sábado e domingo, com seu ponto máximo no domingo, às 12h30, com desfile religioso dos carros de boi. Já são muitos anos, é uma festa já de longa data, e que reúne muitos romeiros, reúne muitos fiéis, e a população em geral do nosso estado, Minas, Espírito Santo, para que se faça uma confraternização. Então, eu quero aqui parabenizar o povo do Distrito de Raposo, o povo de Itaperuna, parabenizar pela realização da festa, a todos da organização, e que tenhamos uma grande festa no Distrito de Raposo. Senhor presidente, eu apresentei uma indicação legislativa e quero aqui fazer a defesa da indicação e um esclarecimento, que propõe ao governador a criação do programa Projeto Mais Saúde no Campo. Esse projeto hoje é desenvolvido com muita eficiência pelo município de Italva, onde eu deixo uma grande saudação ao prefeito Léo Pelanca, grande gestor, com toda a sua equipe. Esse programa é realizado em parceria já com a Emater de Italva, com a diretoria técnica, sob a coordenação do diretor Marconi. O que é que consiste esse programa Mais Saúde no Campo? Ele leva a saúde aos recantos do interior, na zona rural, para que o pequeno produtor rural, para que a mulher rural, não precise sair do seu trabalho, sair do seu distrito, sair da sua comunidade, para que tenha um atendimento de saúde. Esse programa lá já tem 2 anos, ou um pouco mais. É um programa que vem ajudando muito os pequenos produtores rurais, porque quem conhece um pouco da vida no campo e a vida rural, sabe que as pessoas não podem sair das suas pequenas propriedades. O tirador de leite, a pessoa que cuida de uma lavoura, de café, ou de milho, ou de arroz, ele não tem a disponibilidade de sair, e quando sai tem que andar 10, 15, 20 ou 30 quilômetros numa estrada de chão, muitas vezes num período chuvoso, ou estradas em não muito boas condições, que às vezes acontece, mesmo que se cuide, e gasta muito tempo. E uma coisa que o homem do campo não tem é tempo para perder, porque ele, principalmente o pequeno produtor, é ele que cuida da sua propriedade com a sua própria família. Esse programa Italva, nós estamos fazendo o pedido que ele seja conduzido para todo o estado do Rio de Janeiro, os recursos são mínimos,
já se tem uma base de recursos dos municípios, o Estado seria mesmo um pequeno suporte financeiro, precisa-se de um veículo, de algumas horas de um médico, de uma enfermeira, de assistentes, enfim, de agentes comunitários de saúde, para que se faça a identificação das doenças ou dos diagnósticos no seu período inicial. Em Italva tem dado muito certo, foi-se identificado pessoas com início de diabetes, pessoas com até com probabilidade de câncer, muitas senhoras que nunca tinham feito uma mamografia foram encaminhadas, e principalmente aos homens, que têm muito mais dificuldades de ir ao médico, o homem é teimoso quanto a ir ao médico, e principalmente o homem da zona rural, ele reluta em ir porque ele tem dificuldade em deixar o serviço, a sua tarefa do dia. Então, eu quero deixar aqui essa defesa, eu vou abrir coautoria a qualquer deputado que queira participar do projeto. Vamos também, junto ao governo federal, via Secretaria de Estado de Saúde, pedir apoio a esse projeto, porque é um projeto que tem dado muito certo no município de Italva, alguns municípios da região também já estão vendo o projeto, estão analisando, mas sem esse apoio do governo do Estado fica muito difícil. Os municípios, sobretudo os que não têm grandes participações nos royalties, os pequenos municípios do interior do Estado do Rio de Janeiro estão sofrendo muito, estão dependendo muito da participação financeira do Estado para se manterem em condições normais, quanto mais para apresentar novos programas e novos investimentos. Quero aqui aproveitar também, já para deixar registrado, a nossa intercessão junto ao DR, com a diretora Gleice, estamos apresentando já alguns requerimentos para que sejam feitas contenções nas RJs 202, na 230, devido às chuvas anteriores. Cabeça de ponte, senhor presidente, caíram, tem barreiras caindo, são 4 ou 5 pontos que precisam ser feitos antes do período da chuva. Esses pedidos já foram encaminhados pelas regionais do DR e agora nós estamos aguardando, eu falei ontem, rapidamente com a diretora da região noroeste fluminense, de uma parte do interior, diretora Gleice, para que ela possa agilizar as providências, creio que ela já esteja tomando essas providências, porque se retornar o período de chuvas e isso não for feito, esse trabalho não for concluído, nós vamos ter estradas interrompidas, que o que não é bom e que atrapalha muito o fluxo na região. Quero aproveitar também para agradecer ao presidente do DR, Pedro Ramos, que nos atendeu numa demanda muito importante, já era um compromisso fazer a ligação da RJ, recapear, está terminando um trecho de 6 quilômetros que ligou o município de Laje do Muriaé ao trevo da 356, é uma obra que veio de Miracema até Laje e faltou esse trecho. Então, o contrato não contemplava, e aqui eu quero fazer um agradecimento expresso ao esforço do presidente Pedro Ramos em atender essa demanda. Era a pior estrada da região, um trecho pequeno, mas muito utilizado. E o presidente, sem medir esforço, com toda a equipe do DR, logo solicitamente atendeu e tem feito o que pode. Mas essas obras, horas solicitadas à diretoria do DR, são de fundamental importância para que nós não tenhamos transtornos maiores. No mais é isso, saudar os colegas e agradecer ao presidente Anderson Moraes a gentileza de hoje. Muito obrigado. Convido agora o nobre deputado Jair Bittencourt, por gentileza, para assumir a presidência dos trabalhos. Obrigado, senhor presidente Anderson Moraes, e assumindo os trabalhos, convido o deputado Anderson Moraes para que faça uso da palavra no expediente inicial. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos os colaboradores da Assembleia Legislativa. Uma honra vir até a tribuna hoje, na presidência do nobre deputado Jair Bittencourt, deputado esse que luta por todo o Estado, mas a gente, que é colega dele aqui, vê que de forma incansável o carinho
que ele tem pelo norte e noroeste desse estado. Parabéns pelo seu trabalho, Jair. Eu estou no meu segundo mandato, 6 anos aqui como deputado, mas confesso que já escutava falar do senhor muito antes de chegar na Assembleia Legislativa, e hoje é uma honra ombrear aqui com o senhor nos trabalhos, e mais que isso, né, participar do mesmo, estar junto com o senhor no mesmo partido, na mesma trincheira, defendendo as mesmas causas. O senhor, que é um conservador de costume, é um liberal na economia, um cara que tem Deus no coração, que defende a família, então é uma honra muito grande. Muito obrigado por ter a oportunidade de ser colega do senhor aqui na Assembleia. Agora, presidente, eu venho aqui nessa tribuna, talvez muitos dizem, deputado, você é deputado estadual, nada vai adiantar você ir para a tribuna dizer o que você quer, mas eu não consigo ver as coisas erradas e ficar sentado dentro do gabinete e não usar as oportunidades que nós temos, que é de falar, de falar, de subir na tribuna e poder, o mínimo, dizer aquilo que a gente acredita, aquilo que a gente pensa, mesmo quando isso venha a doer algumas pessoas. Mas todos nós sabemos, né, da política de desarmamento do atual governo federal, todos nós já sabíamos, né? Nós que defendemos a propriedade privada, nós que somos contrários aos invasores de terra, né, e que, de certa forma, esses estavam tendo o tratamento que mereciam no governo Bolsonaro. A maior prova disso é que o governo Bolsonaro, o índice de invasões de terra era pequenininho, né, quase não tivemos. E agora, depois que esse meliante entrou aí há um ano e pouco, é constante, né, esse tipo de acontecimento, porque é óbvio, o governo, ele é desarmamentista, o governo não quer ver o cidadão de bem armado. Desde o começo do governo, eles vêm fazendo essa política, né, usando a máquina, usando a força de gestão para poder cada vez mais evitar que o cidadão de bem tenha o direito de ter a posse ou o porte da arma. Mas eu acho que agora eles passaram dos limites. Passaram, porque usando o Ministério da Defesa, né, pressionando as forças armadas do nosso país, agora eles fizeram um decreto dizendo o seguinte, que o policial que for para sua inatividade, né, de forma respeitosa aqui, o veterano, aquele que cumpriu a sua missão, assim como policial, que tem diversos discursos aqui na Assembleia Legislativa, eu dizendo que ser policial no Brasil, no Rio de Janeiro, não é uma profissão, e sim uma raça. Você tem que ter vocação, você tem que gostar. Portanto, a partir do momento que o cara cumpre o seu expediente nas forças de segurança, no militarismo, na polícia militar, ou onde quer que seja, a partir de agora, ele tem que ir para a sua inatividade ou, né, para o seu descanso. Descanso, porque uma vez que você é policial, você nunca mais deixa de ser policial. Você vai estar em casa aposentado, mas você, é óbvio que você quer ir para casa portando uma arma. Portanto, o governo federal agora quer que os policiais vão para casa praticamente de estilingue. Praticamente de estilingue. Uma verdadeira vergonha. Estão restringindo o calibre dos profissionais da segurança pública do nosso país quando assim forem para o seu descanso, para a sua aposentadoria. É a mesma coisa que você pegar um senhor de idade que dirigiu uma carreta a vida inteira e depois, quando ele se aposentar, dizer para ele que ele só pode dirigir carro de passeio, pô. Quer dizer, é a verdadeira vergonha. É o enfraquecimento das forças de bem do nosso país. Agora, eu não vejo nenhuma efetividade no combate desse mesmo governo federal a se tratar das facções criminosas que têm os maiores e melhores aparelhos de guerra do mundo. Aqui no Rio de Janeiro a gente está cansado de ver. E aí, cadê? Cadê? Como é que tira? Como é que tira o fuzil da mão desses traficantes? Como faz? Cada vez mais aqui no Rio de Janeiro, no Brasil inteiro. Cadê a efetividade nas estradas do governo federal? Cadê a efetividade das fronteiras do governo federal? Por que não pega o exército? Bota o exército na fronteira.
para poder buscar lá o armamento que os caras trazem lá de fora para cá, que eles atravessam aqui para dentro do nosso Brasil. Isso vocês não veem. Você não vê o ministro da Defesa fazer isso. Agora, enfraquecer o profissional da segurança pública no momento que ele vai para casa, que ele trabalhou 30 anos para defender as pessoas que ele, muitas das vezes, não sabe nem quem é. Isso é uma canalice. Botar os profissionais da segurança pública em casa, o quê? De atiradeira? De 38? Uma vergonha. Eu não podia deixar de subir na tribuna para poder expor à sociedade essa canalice feita pelo governo federal. Fica aqui o meu repúdio gravado nos anais da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado, senhor presidente. Deputado Anderson Moraes, quero deixar registrado desse deputado Jair Bittencourt, e sei que posso falar por toda a bancada do PL, que Vossa Excelência tem todo o nosso apoio, e, se necessário for, que façamos um manifesto escrito contrário a essa medida. Nós que lutamos pelas pessoas que trabalham na segurança pública, nos sentimos envergonhados com um pleito desse. É uma afronta. Se o que tudo que um militar ou um servidor da segurança pública tem, o efetivo servidor de honra, é o direito dele portar arma para não somente se defender, mas defender aos outros. E não é porque ele foi para a inatividade que ele deixou de ser da segurança pública e perdeu aquele brio que o guiou por toda a vida para que defendesse pessoas, como Vossa Excelência disse, que muitas vezes eles nem conhecem. Então, nós temos visto, deputado, a inversão de valores constante no nosso país, onde os marginais são exaltados, são protegidos, e o cidadão de bem mal consegue o mínimo para se manter. E aqui fica o nosso reforço às suas palavras e o nosso apoio a toda a segurança pública, a todos que trabalham para defender os cidadãos de bem. Senhor deputado. Muito obrigado pelas suas palavras de apoio e excelente ideia. Eu acho que o manifesto escrito, assinado por toda a bancada do PL, deveria ser protocolado nessa casa hoje. E, com certeza, é de grande valia. O que nós não podemos é deixar de falar aquilo que nós acreditamos, aquilo que nós defendemos, e fazer o profissional da segurança pública ir para casa de forma envergonhada. Isso é que nós não podemos aceitar, e muito menos calados. Muito obrigado, presidente. Parabéns, deputado. Não havendo, tem mais escrito aqui o deputado Léo Vieira. Não sei se ele vai falar online, porque o deputado Léo Vieira não está presente no plenário. Não havendo mais nenhum inscrito no expediente inicial, declaro encerrada a sessão.